Quando a música clássica se encontra com as canções natalinas, o que que a gente tem? Um lindo concerto de Natal para apreciar. Essa é a proposta do Coro e Orquestra Virtuose, ambos regidos pelo maestro Charles Rossin, com a solista Elisete Gomes. Serão 4 apresentações até o fim de dezembro em diferentes regiões de BH e a nossa equipe acompanhou o ensaio. O Natal é uma época de muita luz e música. Para celebrar esse momento abençoado, que tal um concerto centrado na liturgia do Natal com obras do repertório erudito? É isso que promete a orquestra e o coro Virtuose, regidos pelo maestro Charles Rossin, e que ainda contam com a presença da mezzo-soprano Aline Lobão, do barítono Carlos Moraes e da soprano Elisete Gomes. Vamos tocar juntamente com o Coro e Orquestra Virtuose obras emblemáticas do período natalino. De Corelli, o Concerto Grosso, feito para uma noite de Natal, especificamente para celebrar a Natividade. De Mozart, o Moteto Exultata Jubilate. Estou muito feliz de ter o privilégio de ser solista dessas 3 peças maravilhosas e justamente no momento de Natal, no dia 25, né? E que é o nascimento de Jesus. A gente vai cantar o Magnífico de Vivaldi e a gente vai fazer o Glória de Vivaldi e vamos também fazer o Exultate Jubilate, que é um concerto específico para soprano. Como eu já cantei muita coisa, meu repertório, quando eu era mais jovem, eu cantava assim, cadências com muita facilidade, né? E agora eu já sou um soprano mais cheio, né? Que eu já estou com 30 anos de carreira. Então, mas assim, quando eu recebi convite, eu fiquei assim, será que eu vou conseguir cantar? Porque a gente vai chegar a um dó 5. Mas a minha alegria maior foi quando eu comecei a ensaiar e eu vi que tinha nota. Eu falei assim, aí foi alegria maior, porque eu peguei e falei assim, ó, então é o momento, vou aproveitar enquanto é tempo, né? Eu quero cantar esse grande concerto, porque é um concerto que todos os sopranos devem fazer e devem ter no repertório. Para mim é uma alegria muito grande estar participando desses 3 concertos, praticamente vamos fazer os 3 concertos juntos e quem não for vai perder.